Olá, tudo bem? Estamos aqui de volta fazer vídeo para vocês, como ensinando vocês como cuidar de plantas, né? A gente fez um vídeo da peperônia e ele foi muito visualizado. E a peperônia é uma planta tão antiga, né? É igual samambaia assim para mim. E aí eu fiquei super engraçado, porque o nosso vídeo mais visualizado é da peperônia. Eu acho que é um pouco por causa da moda agora, que tem um jardim vertical, o pessoal usa muito a peperônia no jardim vertical. E eu vejo muito jardim vertical e a peperônia num só, ela começa a amarelar e ela vai lá e morre, né? Então vamos lá, vamos ver o que importa, as 10 perguntas sobre a peperônia. A gente fez 10 perguntas do girassóis, as 10 mais perguntas do girassóis, e deu certo, o pessoal gostou bastante, né? É o nosso terceiro vídeo aí mais visualizado. Então vamos lá, comprei as peperônias aqui, vamos lá, vai ser bem legal. Primeira pergunta, está caindo folhas da minha peperônia, o que fazer? Está caindo folha. Então, na verdade, eu estava pensando até com o nosso amigo aqui, o Rodrigo. A pessoa pegou, teve uma nossa seguidora ali que perguntou, ela pegou e comprou a peperônia no mercado, no Garden, aqui na Paulista Flores, em algum lugar. Olha, depende muito do fornecedor, né? Essas peperônias eu comprei hoje. Fui lá no Mercadão, comprei. Não tenho aqui na loja, porque a gente tem vende flor aqui também. Mas floricultura, flor e plantas, assim. Mas a gente não tem aqui. A gente não é um garden, né? Porque a Paulista Flor não é um garden. E aqui, olha, pra vocês verem a qualidade da planta, certo? Então, por que começa a cair as flores? Ela comprou num garden. Ela chegou... Essa aqui, se você notar, ela tá super desidratada, ó. Ela tá branca. Tá meia murcha. O que aconteceu? A pessoa colocou, demorou 10 dias para colocar água nela. Então, comprou a planta, pendurou lá e coloca água uma vez por semana. Aí vai lá, coloca só um pouquinho de água assim. Tá na garagem, ó. E ela tá super seca. Tá? Eu vou fazendo isso aqui em decorrente do vídeo. Vocês vão ver como ela vai começar a hidratar. Ela vai mudar de cor. Ela tá desidratada. Essa aqui já tá mais não, essa aqui tá hidratada. Ela tá bonita, você coloca a mão aqui, ela tá úmida ainda, entendeu? Então, você pegou ela, comprou, pendurou ela. Se você começa a fazer isso, ela começa a cair as folhas. As pessoas falam, a folha na verdade não é a folha. Ela acontece o que tá acontecendo com essa aqui, ó. Ela começa a cair os galhos assim, ó. Ó, ela começa a despantar. Por quê? Demorou muito pra pôr água. Então, o que você deve fazer? Comprou a peperônia? Primeira coisa que você vai fazer é hidratar ela. Eu deixei essa aqui de propósito, ela tá bem seca. E eu vou fazer aquele sistema lá do balde. Pega um balde, isso quando ela tá pequena, tá bom? Você pega e coloca ela no balde aqui. Ó, ela nem afunda, tanto é que ela tá tão desidratada, tá? Você deixa ela aqui durante 10... Deixa uns 5 minutos, tá bom? Eu vou deixar esse plástico aqui que a gente vai, durante do vídeo, eu vou mostrar outra coisa que é importante pra vocês saberem, tá bom? Você deixa ela aqui, 5 minutos. O Rodriguinho vai editar esses 5 minutos aí e a gente volta daqui a pouco, tá bom? Aqui, ó, você colocou, deixou 5 minutos, o Rodriguinho editou aí, tá? Então, por que ela tá caindo a folha? Porque você comprou ela e você não hidratou legal, você começou a regar só um pouquinho. Você tem que hidratar ela. No decorrer do vídeo, vocês vão ver que isso aqui vai ficar bem hidratado, ó. Aí você vai e pendura ela, certo? Tá escorrendo a água, tá bom? Pode fazer de uma a duas vezes por semana. Depende muito, que a gente fala de uma a duas vezes, por quê? Na primavera, chove bastante, então é úmido. Não precisa fazer duas vezes por semana, pode fazer uma. Mas no outono e inverno, duas vezes por semana, porque é muito seco, não chove, não tem umidade, é seco. Então, no outono e inverno, duas vezes por semana. Na primavera e verão, só uma vez por semana, tá bom? Claro, se vier muito calor, você mora no interior, a gente tá em São Paulo, mas você mora no interior, é muito quente. Talvez você vai precisar regar, fazer isso duas vezes por semana, tá bom? Aí você vê, se ela tiver murchando, vai lá e coloca, tá bom? Mas é melhor ela murchar do que apodrecer, não pode colocar muita água. Até que você não vai conseguir colocar muita água nisso aí, tá bom? Vamos lá, segunda pergunta, é isso. As minhas peperônias estão com as pontas e bordas pretas. Excesso d'água. Tem pessoa que vai lá, tem uma peperônia ali no... Tá na sala ou tá na garagem e aguou todo dia. Tem gente que é ao contrário, sabe?
todo dia vai lá e coloca água. Todo dia. Todo dia vai lá e coloca água. Ela não gosta de tanta água assim. Até porque se você pegar a folhinha dela aqui, se você espremer, salta muita água. Então ela não gosta muito da água. E o que acontece? Quando a peperoni está com as pontas e bordas pretas, tem assim, ela, aqui eu não consegui comprar, aqui tem um pouquinho aqui, ela está com a borda preta, eu não consegui achar uma peperona com a borda preta, porque como, na verdade falta d'água, que você vai comprar no garden, em um lugar, sempre está faltando água, então é muito difícil, eu até tentei fazer uma experiência aqui, ficar colocando água, mas não deu, tive que sair, acabou não dando. Então são pessoas que colocam muita água na planta, água sempre, e também depende também, que é o que eu guardei aqui a embalagem, do muito do fornecedor que você comprou. Tem muitos fornecedores e cada um usa um substrato diferente um do outro, né? O que acontece? Esse substrato aqui é o certo para peperônia. Ela é um substrato com um pouquinho de areia, uns 10% de areia, 15% de areia. Ele tem pó de serra e terra, tá bom? Ele vai drenar bastante a água. Já essa aqui, ela é muito alcalinosa, ela tem muito, como é que a gente fala? Argila, ela é argilosa, ó. E ela retém a água. Então, quando você compra uma planta desse fornecedor e você coloca muita água, ela começa a ficar com a pontinha preta. Ela vai morrer. É incrível, tá? E essa planta aqui está com esse substrato. Essa com esse. Essa planta está com esse. Então o que aconteceu aqui? Deixaram de regar, a terra endureceu, que ela tá argilosa, ó, tá argilosa. Jogaram água depois, então ela começa a apodrecer e cair os caules, que é uma outra pergunta. Mas quando a peperônia começa a estar com as pontinhas pretas e as bordas pretas, é muito do fornecedor que você comprou. E aí depois vai muito da rega que você teve, né? Por quê? Se você comprou uma peperona desse fornecedor com esse substrato, você vai colocar água, não tem problema, a água vai embora muito rápido. Então ela não vai ficar com esse problema, tá? É uma pergunta que eu fiquei super curioso assim, eu achei interessante, vai muito do fornecedor. Então se a terra for essa aqui, ela vai morrer se você coloca muita água. E se você coloca pouca água, também. Tá? O certo é esse substrato, aí vai do fornecedor. Às vezes eu falo assim pra pessoa passou um comentário pra mim: ah, minha peperônia tá morrendo, tá com as coisas. Eu falei: puta, é muito excesso d'água. Por causa do substrato não tem jeito, tá bom? Aí é isso. Então vamos pra terceira pergunta. Vai emendar toda essa história do substrato lá na frente, tá? Vamos lá. Terceira pergunta: as raízes da minha peperônia começaram a soltar. O que pode ser? Aí, por isso que eu vou emendar, deixar essa baguncinha aqui, mas vamos lá. Isso. Esse substrato, olha aqui, ó. Ele é esse aqui, ó. Ele é argiloso. Ele é muito argiloso, ele retém a umidade. Ó, tá caindo aqui as folhas, tá vendo? Que é a mesma coisa das folhas, das pontinhas pretas, das bordas pretas e tal. Então ele começa a apodrecer. Você compra uma peperona super bonita assim, só que tá com esse substrato e ela não vai vingar. Você começa a aguar, ou você para de aguar, ela fica lá presa, ela começa a apodrecer, a mesma coisa, você fica perdido. Tipo assim, tá aguando muito, ela cai. Tá botando, não tá botando água, ela começa a apodrecer. É por causa do substrato, então vai muito do fornecedor. Tá bom? Você tá vendo aqui que é uma prova, ó. É que aqui, bom, eu posso até fazer aqui. Ver aqui pro Rodriguinho, ó, aqui acho que dá pra você ver. Ó, o substrato aqui, ó, ele é todo areia, ó. Ele é bem parecido com esse aqui. Tá bom? Ó, ele é bem preto. Esse aqui já é mais, ele é mais argiloso, ó, olha só. Ó, ele retém muita água, ó. Tá vendo? É isso, vamos pra quarta pergunta. Vai emendar tudo isso aí no finalzinho, vamos lá. Quantas vezes por semana devo mergulhar a peperona no balde? Legal, vamos lá. Peperona no balde. Eu fiz isso aqui, ó. Ela agora ficou um pouquinho pesada. Saiu, ó, tá saindo até agora. Tá bem pesada aqui, ó. Tá bem hidratada. Essa tá bem hidratadinha. Você viu que ela começou a ficar, pegar um pouquinho mais de verde? Um verdinho mais escuro? Então, vamos lá. Lembrando do que eu falei antes. Ela deve ser colocada na água quando ela está pequena, né? Quando ela está pequena. Se você mora em São Paulo... depende da capital, depende do lugar que você mora, tá? E depende da época do ano. Se você estiver na primavera, você vai fazer uma vez por semana, né? Uma vez por semana você mergulha ela na água
E no outono e inverno, duas vezes por semana. No outono e inverno, sempre duas vezes por semana, tá bom? Agora, se você mora num lugar muito quente, como o Rio de Janeiro, que as pessoas já perguntaram pra mim, aí duas vezes, mesmo na primavera e verão, tá bom? Porque é muito quente, né? Diferente de São Paulo, é isso. Então, depende do lugar que você está, uma vez, depende da época do ano, duas vezes, tá? Como regar minha peperônia quando ela já está grande? Rodriguinho ali, nosso camarada, vai colocar uma foto de uma peperônia desse tamanho. Como é que você vai botar ela num balde? Não tem como, certo? Senão você vai quebrar toda a peperônia. Não tem como. Então ela já vai estar lá na garagem. Aí vai de pessoa para pessoa, como a pessoa gosta de planta e como aguaça a peperônia. Eu recomendo, se ela estiver na sua sala, ela tá bonita do lado da sua janela, que tá do lado da janela, fica enorme a peperônia. Então você leva ela num lugar que tem um ralo ou no tanque, pendura ela, aí depende da época do ano. Três vezes, duas, vamos lá, na primavera, verão, duas vezes por semana. Duas vezes por semana você vai aguar, então vai cair toda a água, certo? Nessa que vai cair toda a água, tem que ter um lugar que possa deixar lá. E você deixa aguar bastante, você não pode chegar e só aguar um pouquinho não, né? Só um pouquinho assim, não, muito pouco. Aguar bastante, duas vezes por semana, na primavera e verão, tá bom? Outono também, tá? Outono, primavera, verão, bastante água, ó. Escorreu, mais um pouquinho de água. Tem pessoas que vão lá e a planta é enorme. O Rodrigo vai mostrar a planta aqui, desse tamanho. A pessoa vai lá, tem um monte de folha. Joga um pouquinho de água e para. Não, a água tem que escorrer. Tá bom? Faz isso duas vezes por semana. Tanto na primavera como no verão. Se você morar num lugar muito quente, como eu teve ligado pro pessoal do Acre, que é um lugar muito quente, pode ser três vezes por semana. E a água vai sair. Então a água vai embora. Nunca deixa prato. Tá bom? Aí o adubo, vou me emendar aqui que eu tenho 10 perguntas, mas o adubo, uma vez por mês, o adubo, tá? Coloca uma tampinha num litro d'água, dos 10, no balde, ou nesse aqui, no regador, e agora, tem que adubar, o peperão tem que adubar todo mês, tá bom? Vamos lá. Terceira pergunta, posso colocar o adubo 10 granulado ou pastilha? Qual a melhor para ela? Ó, eu não recomendo granulado. Vamos supor, se tem uma samambaia, uma peperona enorme, você vai jogar granulado aqui, não vai chegar na raiz, você vai desperdiçar. E outra, o granulado só dá resultado quando você molha. É melhor, eu recomendo colocar o líquido, muito melhor o líquido. A pastilha dá muita cochonilha, ela dá, não sei o que acontece, a peperona normalmente não dá cochonilha, mas começa a apodrecer até. Você pode fazer uma experiência aí com você, porque às vezes eu falo aqui, o pessoal fala, ah, mas eu fui... Faz a experiência, coloca aquela pastilha que eu não recomendo, ela começa a apodrecer a raiz, não sei porquê, tá bom? A sétima, ela deve ficar no sol ou na sombra? Sombra. Faça um teste, deixa sua peperona, melhor coisa é fazer um teste, deixa sua peperona no sol. Ela vai crescer muito devagar e vai amarelar todas as folhas. Tá vendo que já tá começando a ficar mais verdinho aqui, ó? Não sei se vocês notaram. Não pode ficar no sol. Se coloca no sol, que o pessoal faz muito jardim vertical, por isso que a peperona ficou muito cara. Começaram a usar muito no jardim vertical, e no sol, ela morre, igual a samambaia. Ela fica toda amarelada, ela começa a crescer uns galhos assim, sem flor, sem folha, tá? É isso. É, o que fazer quando a raiz apodrece? Olha, quando a raiz apodrece, não tem o que fazer. Se você quiser fazer talvez uma muda da sua peperônia, você corta aqui, tem que ter esse brotinho aqui, espero que o Rodrigo esteja vendo, corta aqui na frente e coloca nesse substrato aqui, em um vaso, tá? Que eu já falei lá como é o substrato, certo? Tem que vazar a água, aperta aqui e agua todo dia durante 5 dias. Todo dia. E tem que descer a água, tá bom? Num lugar com muita claridade, não no sol, tá bom? Depois você vai diminuindo a rega, tá bom? E aí depois daqui você faz em outro vaso, coloca em outro vaso, é isso, tá? Vamos lá, oitava. Não, essa é a oitava, eu queria fazer quando a arroz apodrece. Como colocar a terra na peperônia? Puta, muito legal. Teve uma moça que reclamou que a peperônia dela tava morrendo, e eu acho que era por causa da terra. Eu não acho, eu tenho certeza que era da terra arenosa. Porque a terra arenosa, você vai colocando água, ela vai abaixando e vai se espremendo na raiz e vai matando a planta, né?
Se precisar, sempre esse substrato aqui. Você vai pegar aqui, ó. Até porque também, se uma planta tiver muito boa, essa aqui não tem nem como você colocar, até que não precisa, ó. Ela tá super verdinha. Isso eu não aguento ela. Vou dar um banho nela aqui. Ó, ela nem embuchou, tá precisando do banho. Então, você vai conseguir colocar a terra nesse aqui, ó. Olha, porque esse aqui é essa terra aqui, argilosa. Aí você vai tentar, vamos tentar colocar. Eu não sei se ela vai vingar um dia, mas você bota um pouquinho aqui. Bota um pouquinho aqui. E aí você vem aqui e rega ela com o regador pra terra assentar. Aí você vai fazer isso duas vezes por semana quando você for regar. Antes de você regar, para você não precisar machucar a planta, você coloca a terra e coloca a água para a terra ir assentando. Então, colocou a terra duas vezes por semana, coloca a terra, agora com o regador, certo? E a terra vai assentando aqui. Aí a gente vai tentar recuperar. Eu não garanto que isso vai dar certo, porque a terra que tá lá é muito argilosa, não pode ser uma terra argilosa. Devo trocar o vaso quando ele começar a crescer? Putz, a sua planta tá bonita, você fez tudo isso aqui. Olha, hidratou aqui, ó. É incrível como a planta fica bonita, vistosa quando você faz isso. Teve uma seguidora das nossas aí, que não acreditou muito nisso, fez e passou lá que deu tudo certinho. Fiquei muito feliz por isso, tá bom? Se a sua planta tá bonita, grande, enorme, você tá cuidando certinho. Mantenha o cuidado que você está tendo nela, tá bom? Você vai lá, duas vezes por semana, botar bastante água, certo? Ô, Brasileiro, beleza? Beleza? Ó, bastante água, bastante, tá bom? E deixa escorrer. E mantenha, se ela estiver grande e bonitona, mantenha o cuidado que ela está, tá bom? Espero ter ajudado. É, eu falei do... No começo do vídeo, não falei do deixe o seu like. Então, não falei. Então, deixe o seu like, siga nosso canal, aperte o sininho para receber notificações e dar uma moralzinha pra gente aí. Se tiver dúvidas, sugestões, escreva aqui embaixo que a gente vai responder a todo mundo, tá bom? Muito obrigado, fica com Deus, um abraço.